Famiguta, tu es à voir, les deux amis ont été retirés de la commission. Les voici qui ont été missionnés sur le à la cimetière. Les deux hommes ont été faits dimanche, les deux amis ont été retirés de la commission. Nous avons été retirés de la banda, et ce pensement passe mille par rapport à la commission. Nous avons été participés dans ma campagne de la députée de 4e mois. Tu es à la banda, nous avons été retirés de la commission qui m'a dit, c'est que ça déjà est pour que nous avons été retirés de la commission. Nous avons été retirés de la commission. Depuis que le Botika n'a pas mais en tout cas, les autres ont été ma passe vraiment plus profond. Quand vous avez besoin de vous dire que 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 vous avez besoin de que muitos congolês, muitos africanos que estão aqui no Brasil é passaporte angolano. Mas vocês não chegam para participar nesse tipo de coisa. A pessoa que morreu não morreu com a bandeira do Congo, mas morreu com a bandeira angolana. Então, o que você angolano tem que fazer tudo para participar na coisa assim, entendeu? Não pode ficar em casa porque o problema não é teu, porque você não conhece a pessoa. Isso aqui é muito triste. Você tem que começar a participar, tem que começar a aparecer, porque não se irmão africano. É nosso irmão africano. Então, por isso que eu ia falar para todo mundo. E fica ligado com tudo que vai estar passando, a gente vai estar postando. Entendeu? Com respeito, por isso que a gente não está conseguindo pegar outras pessoas, mas tem pouca pessoa e muitos africanos que estão aqui no Brasil. Então, muito obrigado. Tribo de Judá. Deus abençoe. Tiazan a quitté, qui a toujours avec nous. Tout est dans la préfecture à São Paulo. Tout ça qu'on s'est manifesté, tout est là que ça va canner na biso ba mawa na biso na batuto ba za awa. Tout ça awa na bango to ko kende te ti ba ko pe sa biso solution place oyo. To ko kende li c'est pas ité. Justicia! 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 Olha na ma voix té. Justicia! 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 Yangamore l'équipe a bino nyoso tout bon gang. Bozanga na pema, bozanga pema te. Poti ka bino nyoso tout bon gang. Justicia! Justicia! L'équipe a bino nyoso. Kasi ngabe na ngamoko. Motivateur na bino yo. Ah, moi là, ma nouvelle, franchement. Ah, la caméra est à la moitié.
ton gloire. Yana papa. Il y a 89 000 personnes. Mais le col à Ezana, mon cas, pour la mouta koufi, n'en a pas manifesté. Mais ça, la gare live, ah, bon, fin à Chamo Bampema. Au moment, on a n'en a pas tout à côté. Yo, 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 koufa. Baliko se manifesté. Ah, Zaïwa, banaba Zaïwa, oyo. Banaba Zaïwa, oyo. Banaba Zaïwa, oh, bolimouezate. Bolimouezate. Balini karande. Ce qui va y avoir qui chant ou kuna, azoka bola sèche la basica. Wanaba yé mangou. Oka moutou moko goya bote. Bibi, mangou. Yangoyo, Bazoyate. Yangoyo. La police a monté la piste. Papa, Oza, mettez la biso, expliquez biso non mode de solo, ok? Parce que vous avez un Oza qui talata la San Paolo. Vous m'avez dit que vous avez un Oza. Déjà, moi qui mobile mon monani. Donc, ceux qui ont bien maraté, il y a déjà la minute où vous pouvez parler. Ils sont bien mis. Il y a un Oza qui a posé l'explication. Vous avez un biso à couper la loi. Déjà, dans le bagage, il y a des réseaux sociaux. Nga naza pasteur oyo misika yaya na époque assemblée là yaya na évangéliste les jours où ya kufaki na yo longo le bembe na 3 heures et pas ba police biso to comme les mêmes jours wana 8 heures nga na yaya na biso ni pas toujours kende nga na yaya na biso mbale quand to comme to kuti d'accord ba longoli et ndenge ya kufaki na ndako ya kufula ki biso ba bomela ki ba sukoli yango ba pangusi bilamba na ye. Bandeko biso tozali déjà na republika bandeko bazali koya tozali bongo ko préparer pour na marche na biso tozali na ba vereador awa boya na lombangu vraiment tozali kozela bino kaka tozali awa na ndeko na ye tozali awa biso nyoso boya na lombangu tozali kosanga na biso nyoso pona kosala marche pona ndeko na biso baya boya boya na lombangu lobi ezali mokolo ya suka oyo tokokende kokuna ndeko na biso boti kalate boti kalate boya boya to sili kotonda awa liboso ya republika tozali kozela bino pona kosala marche na biso bongo mata ba photo fo la liboso ti sio do sel na pona ni pona muta kufi mata ba photo botile non na si. Merci beaucoup. Tous en avant de Kébélé, Aza Awa, habité frère, Ponayo Rolobanine. Tout le monde a un rat, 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 tout le monde a un
ensemble bande photo mona na kana makamba boye ku sala pe za te que non za ka bilongi moko izo ku se répéter tout fois donc muito obrigado todos nós que ouvimos a pregação papá Serge Adi o papá Serge pregou reverá a sali de bonde e o reverendo fez a oração lendo uma promessa no livro de Gênesis chapitre 2 no livro de Gênesis capítulo 2 versículo 7 já metamos a sali muito criou o homem meteu na terra ele soprou ao homem vende muito a comi vivam e depois tornou vivo que não estamos e sobre todos os Eclesiastes 8 chapitre 8 Bíblia Zoroba a Bíblia está a dizer exana muito morro tem na cena moi oi não tem ninguém nesta terra a metre e a sufre que é o mestre do fogo da vida a metre e andar por no tongue pode ser o mestre da tua casa da pana na yo da dos teus filhos da tua mulher do todos e a riqueza na yo nio e talvez da riqueza que você tem a metre e a sufre ensemble bande photo mona na kana makamba boye ku sala pe za te que non za ka bilongi moko izo ku se répéter tout fois donc muito obrigado todos nós que ouvimos a pregação papá Serge Adi o papá Serge pregou reverá a sali de bonde e o reverendo fez a oração lendo uma promessa no livro de Gênesis chapitre 2 no livro de Gênesis capítulo 2 versículo 7 já metamos a sali muito criou o homem meteu na terra ele soprou ao homem vende muito a comi vivam e depois tornou vivo que não estamos e sobre todos os Eclesiastes 8 chapitre 8 Bíblia Zoroba a Bíblia está a dizer exana muito morro tem na cena moi oi não tem ninguém nesta terra a metre e a sufre que é o mestre do fogo da vida a metre e andar por no tongue pode ser o mestre da tua casa da pana na yo da dos teus filhos da tua mulher do todos e a riqueza na yo nio e talvez da riqueza que você tem a metre e a sufre a sua salida vaso na disso parce que il est mélangé que ça sonne. Donc on a moins pas formé la tête. Donc on me dit, ils ont toujours à coquer un mot. Donc on a moins à quoi. On formé la tête. On va pas faire la bombe. Moi je formé les autres. On va formé la rose. Ça fait un moment qu'on formé. Donc il est mélangé un mot. Il y a un mot. Ça fait déjà un mot. Donc, vous avez déjà, tout qui est déjà. Déjà, tout qui est déjà au Tikande. La dernière de mer Naé. Donc elle a passé dans ma rambo, puis tout le monde dans mon coyo. Donc, et toi, on a pu se reposer. C'est la toute première fois tout le monde dans ma rambo. Le oula. Não, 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 não
Versículo 18. Pai, citamos a tua palavra e pedimos que o Senhor possa nos consolar. Console o Carlos que está aqui. Console a família do Carlos. Console os que se encontram em Angola, os que se encontram no Congo Democrático, pois as nossas famílias, tanto em Angola como no Congo, parecem um país só. Por isso pedimos a ti, Senhor, pose a tua mão sobre nós e nos traga o seu bálsamo espiritual, trazendo a paz em nós. Obrigado, Pai, por todos aqueles que, direta ou indiretamente, se empenharam. Como o pastor Júlio, por exemplo, se empenhou diretamente sobre esta questão. E nós somos gratos porque o Senhor tem colocado pessoas ao nosso lado. Que nós possamos devolver esse corpo na terra de forma digna, pois na terra onde nós fomos tomados, somos pó. Oramos assim e agradecemos no nome de Jesus. Amém. Vous êtes déjà la dernière demeure, place 1, place 2, qui est déjà en déco, vous êtes déjà là, vous êtes surtout. Donc, ils ont passé, et mawa, comme on a en déco, c'est ça. Boutique à image. Donc, vous êtes déjà. Déjà boutique qu'on a vu sous Awa. Donc, on tenait tout bazar à Bissoyeyo. Donc, ils ont Mawa, Passi, Bandeko, Boussala qui est fort. Boussala qui est fort, Boussala qui vraiment est fort, la Bouyaka, Boussala qui est fort vraiment, en tout cas. Alléluia. Amen. Em todos os momentos da circunstância devemos tomar uma lição por aí. E queremos orar. E que a sua alma descanse em paz e a vida. Que o Senhor consola a família restante. O Senhor torna a sua vingança com todos que vingaram contra ele. Assim que nós oramos. Versículo 18. Pai, citamos a tua palavra e pedimos que o Senhor possa nos consolar. Console o Carlos que está aqui. Console a família do Carlos. Console os que se encontram em Angola, os que se encontram no Congo Democrático, pois as nossas famílias, tanto em Angola como no Congo, parecem um país só. Por isso pedimos a ti, Senhor, pose a tua mão sobre nós e nos traga o seu bálsamo espiritual, trazendo a paz em nós. Obrigado, Pai, por todos aqueles que, direta ou indiretamente, se empenharam. Como o pastor Júlio, por exemplo, se empenhou diretamente sobre esta questão
que nós somos gratos porque o Senhor tem colocado pessoas Rafael, ao nosso lado. José, que nós possamos devolver Rafael, esse corpo José, na terra de forma digna, pois na terra onde nós Rafael, fomos tomados, somos pó. Oramos assim e agradecemos no nome de Jesus. Amém. E todos os irmãos que apareceram cá e toma conta dele e proteja ele. E a sua paz volta conosco. Com o nome de Jesus. Amém. Amém. Na biso bena yo wana ba okotisa ye azako kende azako kende participe na ndeko na biso na biso yo wana azaka wana ba ndeko nyonso as autoridades se pronunciam e consigam pegar esses pessoas que fizeram essa tortura com nosso irmão. Ok? O Brasil é um país que a gente veio viver, então tem que ser um país aconchegante para todos os imigrantes. Não pode ficar essa pecha de um país inseguro para nós. Queremos justiça com nosso irmão. É isso, só para acrescentar mais um pouco. Queremos justiça do nosso irmão, é ser humano. É um ser que veio estudar aqui no Brasil, não pode ser morto desse jeito, conforme a papel. Queremos justiça, só isso. Pedimos justiça mais uma vez. Obrigado, meu senhor. Aí você me dá seu número aí do WhatsApp. Tá bom, vai. Esse aqui já está no YouTube. Já está no YouTube, né? Ok. Queremos a justiça. Foi assassinado. Ué, mamã. Não é fácil perder um ser humano. Vamos também, entendeu? A gente entende que tem gente que só tem oportunidade dos sábados de trabalhar. Então a gente pode fazer o seguinte, a gente pode tentar num dia 6 horas da tarde, quando todo mundo saiu do trabalho, 5 horas da tarde, lá na porta da prefeitura. Ou 6 horas da tarde, quando todo mundo já saiu do trabalho. A gente vai estar andando no horário X, a gente vai estar fazendo essas coisas. Exatamente. E a gente vai estar se preparando para fazer as roupas, mostrar os nomes. É isso, porque tem muita pessoa que não sabe, entendeu? Tem muitos comunidades angolanos ainda que não sabem que a gente está aqui. Os outros estão ligando, os outros estão chegando. Ninguém sabe o horário que eles vão estar chegando aqui. Então, por isso, a gente precisa se organizar e lançar essa mensagem. Não, a ideia mesmo para a gente não estar andando hoje. Para a minha pessoa, estou falando por mim. Porque se a gente andar com pouco pessoa assim, exatamente, o caso não vai ser visto. Exatamente. Amanhã a gente vai enterrar. Amanhã, antes da manhã já, de hoje até amanhã, a gente vai estar lançando mensagem para os outros que, ó, a nossa programa vai ser isso, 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 a gente está fazendo as roupas, cada roupa e tal. Se você quer fazer a sua, a foto está lá, você faz. Entendeu? E o dia tal a gente vai andar. Depois, podemos fazer isso. Porque lá no Rio de Janeiro... No Rio de Janeiro acontece a mesma coisa. Nós marchamos aqui. Depois de enterrar. Depois de enterrar, sim. Pode sim, pode acontecer isso, só que vocês têm que, como eu falei, amanhã tem um evento em São Paulo. Tem eleições de política para mulheres em São Paulo. Então, além de um cemitério ser longe, não são todas as pessoas que vão ter acesso, vai conseguir chegar lá. Porque na Vila Alpina é bem longe. Então, eu não sei, caso, não sei se vocês têm condições de alugar ônibus para levar o povo, porque é muita gente. E aí fazer essa marcha. Eu vou estar onde vocês estarão, entendeu? Vocês podem ter certeza disso. O meu papel como coordenador, como funcionária pública, como assistente social e representando os direitos humanos de vocês, entendeu? É estar na frente de vocês, para que nada aconteça. Mas eu preciso que vocês também me ajudem, entendeu? Então a gente fazer tudo com ordem, com desempenho, entender o que está acontecendo, chamar as pessoas para que elas venham, fazer com que todo mundo participe
e elas entenderem qual é o papel delas dentro dessa sociedade. Se a gente quer política pública para imigrantes, a gente tem que lutar. Se a gente não lutar juntos, a gente vai cair no esquecimento. Bom, depende do que o pastor falar. Eu estou à disposição. Papá, estou solo lá, né? Estou solo, estou com a ideia, mas eu coloco a ideia. Mas eu coloco a ideia, mas eu coloco a ideia. Como me alô, pedir. Ele tem que falar português para todo mundo entender. Também tem que entender, não pode falar lingala, não. Você também pode ter uma boa proposta. O que pode dar como proposta? Porque amanhã, certeza, vamos enterrar. Qual é a ideia? Qual é a proposta que você pode nos dar? Eu acho que tem que fazer sim o manifesto. Na minha opinião, tem que fazer. Só que assim, eu vou aonde vocês estiverem. Só que eu estou preocupada sim. Vocês vão conseguir levar as pessoas? Não, se tem mobilização, se tem informação, e para a próxima semana podemos conseguir. Pode sim. Qual é o dia então que você pode dar? Aí eu não posso falar para vocês o dia, porque assim, como ele falou, tem gente que trabalha, tem gente que está trabalhando. É, caríssimo. Aí vocês têm que entrar um acordo entre vocês. Quando nós, a população, né? Achamos melhor que seja um domingo. Há pessoas que trabalham no sábado, no período da manhã, como no período da tarde. E também, uma grande quantidade que trabalha nas galerias. As mamãs trans, também os jovens também cortam o cabelo. Então, sábado, domingo não trabalha. Não abre, a galeria não abre. Então, acho que no domingo temos um fluxo, né? De pessoa e que vai estar aqui. Mas ó, no próximo, outro domingo, nós temos a outra eleição de sim. Prefeito e vereador. Sim. Se fosse assim, não pode fazer mais domingo, não. Não, sim, eu conforme vocês disseram, mesmo depois do inteiro do irmão do Rio de Janeiro, vocês manifestaram. Toda vez, a Muramuça se levou quanto tempo depois? Foi um sábado. Era um sábado. Foi um sábado que nós fizemos isso. Nós fomos lá na Paulista. Na Paulista fez o que? Mas outra coisa, nós a ver a divulgação da morte daquele irmão do Rio de Janeiro. Tinha muita fama do que esse aqui. Será que estão lembrando? Daqui até sábado, a gente vai ser. Sim, vão ser. Sim, sim. Pode ser sábado, porque domingo vai ter mais. Será que será a próxima sábado? Trabalhar, pode ir trabalhar, mas que vão sábado, 11 da tarde, né? Valeu por aí a partir das 3 horas da tarde, né? 3 horas da tarde até 6 horas da tarde. É louco, mas passar a mão do domingo com da mente. Marcha, você estava na passagem do domingo. Não, mas vamos entrar. Amanhã. As pessoas estão vindo, cara. Nós podemos fazer hoje. As pessoas estão vindo. Não. Sim, você. Então vamos aguardar um pouco. Tem que esperar mesmo que tenha 12 horas também. Se pessoas se chegar aqui também, podemos. Passar. Então vamos. Sim, é isso que nós vamos fazer agora. Se aparecer alguém. Se aparecer muita pessoa aí, nós vamos fazer saúde. Sim. Se aparecer muita pessoa. Então, mas é isso que nós estamos a dizer. É melhor para a gente entrar aqui dentro, não aguardar outra pessoa, mas tem que aparecer. Sim, mas vamos entrar lá dentro de uma pessoa. Aqui nós estamos lá, nós estamos mesmo aqui. Vamos ficar aqui, ó. Vamos quero andar, aqui, vamos porque não volto outras pessoas que não sabem, manda minha mensagem, família está me morrendo mesmo aqui. Ué, chamou o Bampema. Eu estou aqui na minha cadeira, mas eu estou aqui na minha cadeira. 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 Eu estou Saint-Esprit, pour la bateau, eu estou aqui na minha cadeira. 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 Eu estou aqui des problèmes na biso ba zaïwe zarani zaïwe et comment soyer na mboka mupa et komika kongana dinga kamila ba zaïwe te solinga bila ba zaïwe te kende pa banyama yango lelo na ngai na koma considérer banyama yango na mona mundela pesa considération na nyama ke na donc lelo biso ba tunde to koma banyama ba koma ba
Mais Il y a un peu de temps. Ouais, qui toque au chameau en paiement.